vocês querem deixar a sua caminhonete, caminhão, top, igual os carros do Henrique Bocão, só entrar em contato com a Engediesel, a melhor do Brasil. Vou deixar logo abaixo aqui nosso Instagram e nosso telefone para contato. Abraço. Rapaziada, ó. Tá aí só na bona. Com os pneus tudo zero agora. Se liga. Tudo no cabelinho. Mas lembrando, hein, galera, só tomar cuidado pra não comprar em patrocinado pago e não comprar em Facebook. Olha aí. Tudo pro cabelinho agora. Clica no link, faz sua fezinha, que eu vou levar pra você em qualquer lugar do Brasil. Se você não quiser a carreta câmera fria, vai a carreta 2Exim. Fechou, galera? Por 50 centavos, então você vai concorrer a esse caminhão. Com os tanques cheios, pneu tudo zero, roda de alumínio, eixo de ônibus, suspensão, a área interna toda feita e sonzeira. Levar na sua casa em qualquer lugar do Brasil. Só compra no meu perfil, Henrique Bocão GFM 001, com verificado na frente. O nome do recebedor é Henrique Marcos Moreira de Souza. E não compre em patrocinados pagos nem Facebook. Boa sorte pra geral. Aí, rapaziada, Bocão GFM 001, iniciando mais um videozinho pro canal. Seja bem-vindo a esse vídeo, galera. Rapaziada, botar um trem esclarecido pra vocês aqui, ó. Tá rolando muito golpe aí da minha ação. Não só minha, mas de vários influencers. Alô, patrão. Todo mundo faz ação maior aí. Os hackers copiam os vídeos da gente e posta e o pessoal cai. E nesses vídeos, galera, nesses vídeos eu falo, galera, não comprem em patrocinados pagos e não comprem em Facebook. Nem Facebook eu tenho. Eu sei que tem muita gente que não tem Instagram, acaba tendo mais é Facebook e chega muitos anúncios Facebook. Não tem Facebook, galera. Eu deixo pra vocês aqui na descrição do vídeo o link da nossa ação ou no meu Instagram. E o nome do depositante, Henrique Marcos Moreira de Souza. Então, quando você for comprar, chegar patrocinado ou anúncio no Facebook, não é meu, galera. Pode ver que o nome do depositante não é meu. Então só compra aqui no meu perfil ou no meu Instagram, no meu canal do YouTube ou no meu Instagram. E lembrando, mais uma vez, não compra em Facebook e não compra em patrocinados pagos. Só você conferir isso, o nome do depositante é Henrique Marcos Moreira de Souza. Se não for, não é meu. Fechou? Dando um alerta pra vocês aí, porque assim, muita gente usa de esperteza, velhaqueza pra dar golpe nos outros. E eu não sou fã disso aí. Quem me conhece aí das antigas aí sabe da minha ídolo e da minha honestidade. Falando pra vocês, eu sei que às vezes até muita gente deixa até de comprar por causa dessas coisas que estão acontecendo. Não tem problema, mas eu gosto de ser certo com vocês. Então eu tô abrindo a mente aí pra vocês aí, pra vocês ficarem ligados, não comprar em Facebook e nem patrocinar pago. Porque eu sei que isso aqui mexe com o sonho de muita gente. Tem que era sonho meu e hoje pode ser sonho de algum de vocês. É o sonho, né? E vamos realizar o sonho de algum de vocês aí. Que é meus inscritos, meu canal, meu seguidor no meu Instagram. Sei que a pessoa sonha. E essa é a oportunidade que eu tô dando pra ela de realizar. Só tomar cuidado pra não comprar em patrocinado em Facebook, que infelizmente não é a gente que tá divulgando aí em patrocinado no Facebook. Somente aqui no meu canal do YouTube, na descrição do vídeo. E você confere na hora que for depositar se sai no Henrique Marcos Moreira de Souza. Show? Então tá aí, ó. Na bona de vocês, Lava Jato aqui lavando baú por dentro pra tirar o gesso que a gente vê aí. Nordeste. O Felipe não faz isso nem no caminhão dele, galera. Olha essa interna aí, ó. Felipe do Zé Macuco, o caminhão dele, vocês têm noção que não limpa por dentro, que é até o apelido do Zé Macuco. Não, não. Ah? Não é isso não, ele fica falando quando... Felipe, inclusive, tá participando da nossa ação, e aí, Felipe? Não, eu tô querendo, tô mentalizando aqui. Ah? Porque, vou falar um negócio, viado. A gente que é autônomo, ah, as coisas que a gente gosta de andar com o carrinho da gente bonitinho, mano, é difícil a gente conquistar as coisas da gente, porque... O caminhão, igual nós estávamos conversando aqui a dia, estava pensando em colocar o eixo de ônibus no caminhão, pegou, a embreagem do caminhão quebrou. Do seu? Do meu, é. Aí, ao invés de arrumar o eixo, tive que arrumar a embreagem. Foi fazer a interna, a turbina estourou. Foi fazer a interna, a turbina estourou. Aí depois, você vai querer comprar uma roda, você tem que comprar um pneu. Aí quando fez os pneus da noite estourar, teve que trocar pneu. Aí os da tração, que eu tinha acabado de pagar os da tração da dianteira, que ficou... comprei 4 para tração. Aí não acaba de pagar, já tem que ressolar. Aí é mais outra paulada. Aí a vida é assim, empurrando. Antes, na hora que sobra um dinheirinho, igual sobrou, tive que trocar a lona, né? Aí, tá, e aqui o que tem para fazer? Nada, aí, pneu tudo. Não, vou mostrar pro pessoal agora. Pneu tudo novo. Vai com os tanques cheios, pneu novo. Sonzeiro. Olha aqui.
Você quer mais o quê? Se até eu fico bonito dentro dele. Ah, não, aí você mentiu. Não. Ô, não, só feio, mentiroso não. Eu sou fanado no FH, velho. Eu gosto, só FH, eu gosto de FH. Nossa senhora. Você gosta do feminino e do homem? Não, olha aqui, só a cama. A lacraiona é doida, tem boca não. Farol de milha do teto, galera. Coloquei sabendo que o caminhão ia passar. Mostra pro pessoal aqui o caminhãozão aqui, ó. Eixo de ônibus então, galera. Os pneus tudo zero agora, ó. Os dois tanques vai cheio pra vocês. Vai com os dois tanques cheios. E aí? Olha como é que tá de pneu. Tá ruim, né? Tudo pneu Ginil, top. Que é o que eu tô usando até na minha roda caçamba. A câmera fria a gente pintou lá no Mike, então, vai ser em detalhes. E lembrando, você tem a opção de escolher com a câmera fria ou a minha carretinha dois eixos, com lona, corda, cantoneira e cinta, tudo zero. Você que escolhe. Aí, ó. Se liga aí a situação dos pneus, velho. Olha aí. Olha isso aqui. E olha o tanto que o pneu é top. Olha a largura desse pneu. Mais lá que um palma. É pneu, o Ginil é top. Todas as duas carretas minhas levantadas, né? Na câmera fria, com 32 molas. Ô, Jack Norris. 77. E aí? E aí, pai? Não salva o pessoal do canal aí, ó. Ó. O cara botou vocês lavar o caminhão e chipou vocês pra andar na. Pra ficar massinha. Tá ficando um jeito aí, só. Tá aí, bicicleta, não deu pra nós dar uma no carro, é foda, hein? Eu tô 4 na frente, não deu pra dar. Ó. Chipei a menos de 6 ontem pra vocês lavar de boinha. E nós tomamos bicicleta. Tomou bicicleta pra sair a verde. Mas aí teve bom, ó. Hoje eu chipei de novo, ainda já te deu? Né? Já deu duas pra ele, Wendel? Não. Os caras é massa, velho. Os meninos aí lá do Pena Forte. É amigo meu já, dava os graus nos caminhões pra nós. Lá nós trouxemos pra trabalhar aqui. Olha aí. Então pintamos molejo, galera, pintamos as balanças, o suporte das balanças, colocamos pneuzão zero agora, que é o que faltava. Lembrando, a outra carretinha, se a pessoa quiser a outra carretinha também vai com os pneus tudo zero. Pneu que eu tô, coloquei até no meu, na minha roda caçamba, na outra Scania, né? Tô usando essas mesmas marcas aí. Pensa num pneu top. Primeiro eu já tinha usado pra experimentar, pra ver se era bom, além de ser um pneu muito largo aí. E tem uns pneus que você vai comprar, os pneuzinhos aqui, os trenzinhos, que as borrachinhas. Tamanhozinho, não presta não. É um pneu que aguentou qualidade e depois ainda ressolei e tá trabalhando. Aí. Chama. Lembrando, vai os tanques cheios, entregue na sua casa em qualquer lugar do Brasil. Motorzão da câmera fria já pintou de preto. Suspensão a ar, eixo de ônibus, eu falei. Tudo no LED. Os farol de milha do teto. Ah. Essa Felipe tá vendo? Olha lá, olha lá. Aí no meio assim, ó, piscando, ó. Tuf, tá em X aí, ó. Aí. Vai mais devagar, mais devagar. Segura. Vai mais devagar. Segura pra um lado, segura pro outro. Aí, ó. Em X, tá vendo, galera? Ó. Olha que top. Top todo. E depois tem que ir lá no Mike, os faróis lá em Montes Claros. Ele não tava lá, tava viajando. A gente vai trocar as lentes desse farol aqui, colocar a zera também do farol de milho e do farol, pra ficar nos trinques pra vocês. Esse negocinho aqui também perdi essa viagem. A carreira foi grande, voo turbulento. Aí voou esse negocinho aqui. Vou colocar novo, que é igual essa capinha do lado de cá aqui, ó. Que é aquelas capinhas que saem. Vou sair não, que não depois, vou tirar não, que não depois ainda fica meio. Vamos. Trocamos aquele negócio lá que tava quebrado, tinha colocado nos vídeos pra vocês. Colocamos isso aí novo. Essa parte todinha. Até aumentar a escrita, que era o TR era maior e o bocão era mais pequenininho. Colocamos igual dos outros caminhões. Vem cá na suspensão aí, vou ver. Aí. Zenona. Teto solar. Olha lá. Controle. Aí, controle. É isso aí. Motorão na câmera fria. Sem ter o que fazer, galera. Só pegar e trabalhar. Fechou? Você mostrou que ela é gancheira?
Sim. Vai mudar a vida do caboclo, vai mudar. Fácil de carregar uns caras igual o cowboy ali, né? Uns boizão. Pode ter um pé rachado. É, do cowboy é pé rachado. O cowboy, você vai andar de chinelo aqui, ó. Calcanhar dele fica cheio de brita. É, ó. O cowboy andando de chinelo aqui, o pé dele enche de brita, o pé rachado. O cowboy, ele é judiado, aí. É? Então, ou antes, não, no caminhão azul tinha um chinelo a 48. Manda um salve pro pessoal do canal aí, ó. Ô, esse caminhãozão vai ficar nos quatro, hein? Não vai sair, não, vai ganhar aí, ó. Pronto. Não, Felipe? Vai. Só vai descer essa aí? Tá ruim de pneu, não dá? É, rapaz. Tem mais cabelo que o meu bigode. Você tá doido? É, doido. Trocamos os pneus tudo ontem. Vou carregar ele. Ele é gostosinho de andar, velho. Vai, né? Mexidinha, né? .com. Engedias, meu patrão. Então tá aí, então, galera. Clique no link aí na descrição do vídeo ou no meu Instagram oficial, que tem um verificadozinho na frente. Pessoal, no Facebook copiou até meu nome igual no Instagram. Eu não compro Facebook, nem Facebook eu tenho. Fechou? Então tá aí, boa sorte pra geral. E até o próximo vídeo. Final do mês agora eu vou marcar a data, resultado mês que vem. Boa sorte pra geral, lembrando que eu vou entregar na sua casa em qualquer lugar do Brasil. Chama!